Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Circle collapse imminent. Get to safety. Stack up! Stack up! Blackout.
Mission clock is running. Go, go, go. She has to marcar só o meio. Marca. Era custo de mão de games e não, estávamos a jogar aquele novo jogo que transformas-te em caixa, candeeiros e... Olha um carro. Olha o que está à frente. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Vamos lá já. Vou só buscar isto aqui e aqui dentro. Deixa isto aqui. Onde é que estás? Tem calma. Estou a chegar aí, cara. Tem calma. Boa, só estou a ter calma. Eu sei. Oi. Nada, eu gastei dentro, no chão. Net call, supply drop incoming. Está a chegar já não? Está aqui uma SWAT, se quiseres. Dentro da casa de banho. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Muito bem que o deixou para trás. Vixe. Estou-me a apontar, não sei de onde, mas é aqui. Espera aí, Almeida, que estava-me a apontar daí. De onde? Nossa frente aonde? Então anda. Aqui a Ribeira! Já foi. Já tem. Aqui um saco. Uhum.
Apanha isto. Não, já está. Já está que já resolvi. Vamos lá. Não, também não tenho muito. Tenho... Traz aí. Vais levar com ela na mesma, cam. Olha, ui. Ah, não dá, cara. Não dá para sair do caminhão. Vou estar aqui à minha frente. Está aí atrás de ti. Está atrás de ti. Está aí ao pé do caminhão. Está o outro a chegar. Já era. Né? A gente ia acabar por levar com ele daí. Se fosse coisa, eles iam passar por ali. Né? Andava, eu estava atrás do caminhão, andava a fugir para um lado e para o outro, que os dois estavam os dedos a disparar para mim, e eu, depois já andava a me puxar para trás, já estava a surdo. Antes de os ver, já estava a surdo. Tá junto. Aqui dentro tem um saco. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Tens uma caçadeira, está aqui um saco onde eu estou, tem aqui uma Maddox, tem aqui um colete nível 1.
Bueno, tres culetas. Então está aqui. Está lá o saco. Naquela cá do lado onde eu estou. Não, quero uma mira, vezes três, vezes quatro. Já tenho. Já foste buscar o saco? O colete? Está na última casa aí, onde tu estás, nessa última aí mesmo. Exatamente onde tu estás, aí dentro. E o saco também estava aí. Tenho o saco e tenho o colete. Não, está aí no nível 1, cara, aí dentro de onde é a casa de banho. Tem só tem 4 pensos. Live lay. Circle collapse imminent. Get to safety. Mas essa já aí, estou lá direito. Supply drop inbound. Vai da frente que eu bato cima. Não, já tenho. Já apanhei uma vez quatro. Não, já. Dado, mas já tenho. ICR, não, só se for a sua. Não, mas posso ficar com isso, é. Bem, vou deixar a demónio para trás. Não, cara, vou deixar a demónio para trás. Não, cara. Deixei. Arranca. Bora. Não, segue já, passei, que já estamos muito longe. Essa daí pode disparar. Olha aí. Estás a ouvir? Filho da puta, mijão. É, por aí. Cheguei a traçar ali a ponte de comboio. Arranca que eu estou a ver. Por baixo. Mira aí já. Isso já está a pegar fogo. Tem o carro.
Estão aqui. Mataste o outro? Tá soro? Toma, não morre. Ele ia dar com machado. Imagina. I know. Posso ficar com o sensor? Não, tá aí, vou pegar agora. Siga. Sit rep, circle collapse imminent. Get to safety. Subigarista. Foda-se, onde é que o outro morreu? Que eu já nem me lembro do saco dele. Sou camarada, embora. Acabado de aterrar. Oh, só tem uma arma para mim. E aí, olha, tenho uma arma cheia de tatos, mas não tem nada. É isso que eu preciso de tatos, não manda para esta. Esta não tenho. Já está, posso ficar com o resto, hein? Não sei, estou a voltar para trás. Também é isso, quanto mais voltar para trás, volta. Parece que leva mais com eles. Pois tu que foste à casa? Não. Eu também não ouvi ninguém, eles também não se manifestaram. Bora. Aqui que morreram, morramos um bocado, não foi?
Ничего, жди. Aqui, tens aqui uma mira BS4, um supressor, uma granada. A granada não, a granada vou ficar com ela. Um guarda nas chapas. Sit rep, circle collapse imminent. Get to safety. Aqui. Tá outro? Mataste outro? Dá mais um sensor. Vou lá, senso. Estás? Vamos embora. Vamos para o fio. Mas subimos, apanhamos esses gajos aí em cima. Eles estão ali na guerra. À nossa direita, ouviste? Para já não. Mas podes pôr, se quiseres, eu vou baixar, não me ouves. Tenho aquela merda para andar mais rápido baixar. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. What are you? What are you doing? Circle collapse imminent. Get to safety. Mamá, lo más. Anda, mira. Ah, deixa daqui tu amigo. Então paga lá. Tá de ser para baixo. Espera, para aí. Deixa-me só trocar isso. Eu não tenho. Net call. Supply drop incoming. Não tem cocaria. Traz a... Claro. Já vi. Mate o Dead Silent. Tem sensor? Mate o teu sensor. Não está no chão. Calma. Anda rápido. Cura-te.
y botava aqui embaixo. Espera, tu vais ver jogar. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Vou matar um Outlander, não quero um Outlander por nada. Devemos a rodar para este lado. Sim. Sitrep, circle collapse imminent. Get to safety. Vamos à pan, peraí. Vamos chegar agora aqui à linha, a gente espera aqui um bocado. O motor já acabou. Está aqui à minha frente. Está a 220 e qualquer coisa. Mas está no chão. O gajo está a dar vida, olha. Está atrás da árvore. Está fora. O gajo não a levantou! Uma sorte ficou da pai, mano. Está atrás da árvore, olha. Calma, calma. Olha lá um leão a subir, olha. Ai, filha da... Como roda, cara? Roda aqui. Deita-te aqui, deita. Não vai nada. Espera, espera aí. Sim, sim. Tinha-me para a vida, cara, calma. Que eu vou por aqui o sensor. Olha aí. É esse, eu já tinha metido down na segunda boi. E agora disparei para o de cima e a segunda boi aproveitou o lance e matou-me. Ah, e eu tenho aquela cena, vamos baixar outra vez. Deixaste para trás? Sim, deixaste para trás. E na árvore? Estava aqui o saco dos gajos. Como é que está? Eu já meti, já o tenho metido. Não tenho, não tenho. Esta aqui um gajo em minha frente. Já foi? Não dás nada, cara, tem calma, cara. Nós estamos os dois juntos, cara, para ganhar isto, cara. Está aqui. Ah, não, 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 mission area secure. Good work. Tá bem, tranquilo. Até já. Bacafel. Vambora. Tá bem, tá bem.
Mas quem é ele? Tranquilo, tranquilo. Mas quem é? Quem é? Isso que eu estou a perguntar, não? Luca Brasil morreu. Mandar convite para a partir de som. Enquanto isso, eu fumo. Ah, já entrou, então já vou pôr. Quer que tá ouvindo música? É sua? Quer que tá ouvindo música? Escuta ouvindo música, cara. Ah, estava fora? Aí, não ouve? Estava fora, não ouve? Ah, antes não dava. Antes não dava atualização. É que eu estou a fumar, não estou a ver, está a ver? Sim, vai. Não, não. Marca, marca. Diz que tem só para logo, mas farto mais. Ei, pá. Don't test your luck. Olha, para aí. Ó, vigarista. Puxa atrás. Está aí, puxa atrás. Não é tranquilo, mano. Eu que me esqueci dele. E onde ele entra já outra vez? Sem calma. Espera. Oh, seu vigarista, desculpa, vá lá. Não vi o convite, mano. Momento, passou. Mas já estavas primeiro, cara. Anda que aqui já se ganha. Anda que aqui já se ganha. Estavas primeiro, cara. É só rir. Aqueles dois nabos das gamas. O meu irmão não é puxador. Aquele que é a minha filha a jogar, pá. Foda-se. É mesmo só para rir, é só para passar o tempo. Chegaste, marcaste. Nós vamos tentar bombeiro. Quem? Fonesca. Chegar lá do... Vou lhe dar... Vou lhe dar dois cachaços quando chegar lá até se dica. Blackout.
Bueno, también tengo aún, se llama Fanakes. Marca. É verdade. É ele, os irmãos Metralha, foi por isso que ele falou. É ele, é o Faneca, o Metralha, é o. Como é que chama o outro? São mais dois ou três, já nem me lembro. São mais dois. E uma irmã. Então são quatro e irmã, cinco. Fanecas, a Metralha, e tem o. Como é que chama caralho o outro? O Chihuahua, é o Chihuahua e o outro é o. Então. Não tiraste carta de viação? Já, yeah, mas eu vou para baixo. Vou já avisar que já estou cá em baixo. Ainda por cima só tenho uma pistola. Espera aí, preciso de parar aqui, preciso de parar aqui. Anda, preciso de parar aqui. Dança do Chihuahua. Está aqui um colete nível 2 aqui atrás. Mataste dois? Eu matei um, falta um. Olha esse kill logo. É? Ainda foram tantos. Ué, se acreditas que eu não vi um saco até lá aqui. Aqui o chopper. Óbvio que ele só está dando. Aí está aqui o chopper, já vai estar contigo. Está aqui, tens aqui uma mala, não é cá? Não, mas o homem está ali sozinho. Vou estar lá a gente com ele e a gente vai lá. Tens aqui uma mala onde eu estou. Net call. Supply drop incoming. Caraca, que já vou. Temos. Onde é que faz a tira? Vambora, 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 vambora. Eu vou arrancar.
Contacta, mamá. No, let's go. No, let's go. Oh, vai mamar, lamos. Tem um sensor lá direito na pedra. Vou rodar à esquerda. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Não tá aí nada. Sensor lá na pedra. Vai. Mais sorte aquilo, acho que o gajo da esquerda levou que os dois à direita. Eu só vi um, eu só vi o da frente, depois não apareceu mais um mais à direita. Acho que está sozinho, mas só sei que não vai mandar com o caralho. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Tem um lado frente. Dois. Eu não te viro. Burros do caralho.
Na partilha, na partilha. Não posso viver. Begriffs. Maar bij begrijp de boel wat daarnaast is. Não, estou falando isso, é que marca e depois não chegas. É, mas se chegas, vai estar asas para chegares lá. Chegaste, chegaste. Já chegaste. Próximo a marcar. Quem é o próximo? Adoro isso. Foi isso. Foi que entrou antes do vigarista. E depois a placa ao filho que entrou antes de mim. Você anda assim? Consider all contacts hostile. We're established on station. You may drop when ready. Tiveste sorte, não te cortou. Que é de lado baixo assim? Ah, vai mal, mal, moço. Ah, já é. Está lá o gajo, caçadeira, matou-me das escadas para cima. De caçadeira, olha aí.
Claro, vocês fugiram todos para baixo, cara. Pois não, isso não dá assim. Não dá, mano. Isso depende da altura e da profundidade. Tá na sim. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Calma que eles vão descer. Olha aí o gajo. Viste? Olha aí o gajo, olha aí o gajo. Vai lá, vai sair da vida aqui que já deu. Era o flash. Do flash para quê? Então, mas agora, mal meteste esse no chão, ou viste o outro, meter o flash lá para o meio, ali, mandava de encontrar a parede. Eu sei, cara, já tinhas metido dois no chão, certo? O último que te deu o tiro, quando foste para o canto, mandava. Exatamente. Macacox. Bom dia. Fala. Classify the mission area.
Não, cara. Não, cara. Ó, Joca, ó, eu vou te enrabar, ó, Joca. Ó, ó, mano. Olha, não tenho, porque a última vez que te mandas chupar, trincaste. Disseste, vou levar, que é, vou-me consolar em casa. Olha, levar, disseste assim, vou levar metade, que é, vou-me consolar em... Que é, vou-me consolar em casa. Oh, ok, vai, que estás-me a dizer, estás-me a dizer a mim que és tu, estás-me, oh, olha, não está, oh, tá, oh, vou, mas espera aí, mas estás-me a dizer, és tu gay, espera aí, mas, és, oh, a enrabarem-te, viraste puta. Não, para, já, olha, para aí, já estás a gaguejar, já estás a ficar nervoso, tem calma. Respira, respira fundo primeiro. Primeiro, não, ah, já sei, já sei, já sei. Não, não é isso, tira o que tens na boca primeiro e fala. Oh. Mas tu és gago, mas eu sei porquê. Aquela bate na garganta deixou-te gago. E ficaste com os pelos entalados na boca, hein? Pois. Mas assustaste tanto que isto queixo, ainda por cima, disseste assim que isto é tão bom que até tenho que levar a recordação, deixa comer um bocado, já acho que ouvi, oh, agora o que ouvi dizer agora, é que estás aí, pegas no pauzinho de vez em quando para te consolar, para te lembrares, diz-lhe isto é que é do bom. Sit rep, circle collapse imminent, get to safety. Quem fala assim, muita pizza já viu. Mas já, pois imagino, ai não, logo com quem? Logo com quem? Mas isto é. Oh mano, mas isto é para os jogadores, pá. Supply drop inbound. Olha, onde eu estou, tenho aqui um sensor. E onde eu estou, tenho.
Bora! Foda-se! Olha para isso, mano. Deixa os homens todos por causa da sor, mano. Oh, Doritos! Apanha. Eu sei. É, desapareceu as cenas todas do saco, mano. Trata do caralho. Seis calças em casa! Oh! Bambam, mais uma cutaco! Não vais ver a bola? O quê? Anda cá que vais levar com o taco! Oh, Joca, não vais ver a. Não vais ver a bola, a mulher vai estar com o taco! Zela. Troca! Eu sei, olha, vou morrer, mas é assim, que a moto foi com caralho. Vai a pé, vai que ela vai arrebentar. Eu tenho um, do Black Ops. Você não precisa, mano. Olha lá, eu como é que eu não tenho esta. Eu tenho a puta da arma normal, mano. Que foi da gente? Vou já aí, vou já. Circle collapse imminent. Get to safety. Supply drop inbound.
Pero bueno, da ahí el nombre. Someone should take these supplies. Já devem estar aqui à frente. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Olha aí, caralho. Oh. Foda-se. Apaguem o sensor que está aí, que eu não tenho espaço. Em baixo. O pé da pedra. Dois. Não está aí o sensor? Ah, pô, caralho, pá. Que aquela merda é esse. Circle collapse imminent. Get to safety. Mete vida, olha o colete. Já matou. Baixo que aí, moço. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Tá aí um em cima para o café do lado esquerdo. Sit rep, circle collapse imminent, get to safety. Não, ainda está do outro lado, ele subiu para cima, ele vem sempre. Indo juntos, que o gajo está sozinho, mas... Ah, do 3, do outro, mete uma no cu, mete outra na boca e ainda te faço outro buraco numa orelha do outro lado. Dois. Não, estão os dois juntos. Estão os dois juntos, venham pela vossa direita. Mete o flash na mão já, quando ele estiver a chegar. Tens o flash, ó. Mandas o flash. Cola já o flash. Cola o flash, meu menino. Eram quatro, eram os últimos quatro. Ali, quando os viste, metias o flash primeiro antes de disparares, matava dos dois. Ah, oh, mete uma granada nisso e vai já. Dois tiros. Oh, Cox. Olha dois tiros, Cox.
Se acabou, figa. Esta também, cara. Entram os dois, cara. Tá bem, mas faz já já, enquanto vais lá falar aí no banho. Assim já. As costas. Sit rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Então, qual que se morreu ontem, caralho? Que caralho? Disse que ia lá falar com o homem, não disse que ia. Ele estava aí nos. Estava aí a falar com o homem, mas estava atento. Não disse que. Lembro para uma mira vezes 4, sniper.
Ya tengo. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Ya que saco. Ya voy. Ah, no, pasa nada. Ah, deixa ficar aí, deixa ficar aí. Deixa ficar. Já vais ver. Deixa lá ficar que já vais ver. Marca lá outra vez que eu não vi bem, ó, para o café. Quero? Estou a chegar aqui, ó, para ti. Vá cá. Já tenho. Não, então é chique, homem. Supply drop inbound. Ah, antes fosse. É coxa. Não. Estou aí com as minhas armas. Xiii, eu lá mandei isso para o cara mais bem. Foda-se. Isso não está aí. Compra um novo. Está aqui outra mira sniper aí dentro, se quiseres. Cobra um cá, mano. Fugiu-me. Be advised. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Foda-se. Não tenho um, mas estou a usar. Que é só um paquinho. Uma mira sniper aqui.
Olha aí um carro aí pra ele. Na vossa direção, vai parar aí o carro. Não sei. Bora, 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 bora. Vocês vêm ou vou ficar aí? Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Tá aqui, tá bem. Net call. Supply drop incoming. Daí, Cox. Não, não. Não, um cabrão de matar. Ah, caralho. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. 130, tá muito longe. Ai, mamá. Ah, estou lá a tiro já mais perto, está aqui. Oh, caralho, quantos são afinal de parar para mim? Supply drop incoming. Os meus meninos. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Já fui já.
Foda-se! Os homens estavam aqui, cara, à tua frente nas escadas, cara. Isso eram duas equipas. Não fui para muito longe. Cortados ao meio, caralho. Não dá, pá, está 4 isto. É a última meta que eu tenho que sair. Já estou a baga. Tenho que ir, tenho muita merda para fazer. Tanta merda para fazer, segunda-feira. Boas férias. Sim, senhora. Acabou. Paguei-a. É Almeida, foda-se. É verdade, Almeida. Salto, então, salto que consegues subir o barco grande. Ah, já viste o salto que é? Caramba, acho que isto é logo a começar, não vem para aqui ninguém. Não, mas sem cima, não é aqui, cara. Totalmente diferente. Sitrep, potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised.
está on. Legal, son, cara. Supply drop incoming. Lá em cima? Mas que é Cox? Estamos aqui a fazer Cox. Estou na casa? Então bota a casa. Mas eu não tenho arma para isso. Eu não tenho arma para isso. Não tenho. Tenho, anda cá, para aí que eu estou a fugir. Tenho que apanhar tomas pelas costas, mano, tem calma. Como é que é possível esta merda, mano? Circle collapse imminent. Get to safety. Mas o guarda. Todos aí, a aldeia da frente. Sai, sai fora da moto. Mas até logo.